tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar a tag 50 em 5, que foi a leitora da Evelyn Regli do blog É do Babado que criou. E eu vim aqui gravar porque eu achei muito legal, interessante. Acho que vocês também. O que você odeia em você? Meu nariz e meu dedão do pé. Os odeio. Peso, acho que 46. É um peso bom. 3. Se você pudesse visitar qualquer lugar no mundo, onde você iria e por quê? Nova York, com certeza, porque é a cidade dos meus sonhos, e Orlando também. São dois lugares que eu não posso morrer sem ir. Estados Unidos. 4. A última coisa que te fez chorar, TPM. 5. Se você pudesse voltar no tempo, que você mudaria muita coisa. 6. Eu não vou morrer sem realizar meus sonhos, não? 7. Quanto tempo você leva para ficar pronto para sair? Umas 2 horas. 8. Último lugar que você estava? Quarto. 9. Comida favorita? Todas. Poderosas e gostosas. Sou gorda aqui. 10. Que você não come de jeito nenhum. É uma fruta e é banana, gente. Só do cheiro da banana eu já fico... Meu Deus. 11. Música do momento. Pra quem não sabe, eu sou evangélica, então é hino. O hino do momento é... Esse adorador hino que eu louvo, ele é da Shirley Carvalho, aliás. Ele é muito lindo. E tem uma música que eu acho muito linda. Que é See You, eu não sei falar, gente, não sei falar inglês. Mas é a música da homenagem do Paul Walker, do Velocity 7. Então, 12, vivo perdendo. Vivo perdendo a paciência, vivo perdendo a paciência. Ai, uma frase. Então, minhas atrás aqui, ó, no meu caderno, por causa que eu escrevi no caderno, toma lá. Sua vida de hoje é o resultado de suas atitudes e escolhas feitas no passado. Sua vida de amanhã será o resultado de suas atitudes e escolhas que fizer hoje. Entendeu, né? É uma mensagem muito forte, então, né, vamos levar para a vida. 14. Último show que você foi. Do Juliano Som, Thales Roberto e... A 15ª, que é a última mensagem no WhatsApp, é da minha amiga Juliana. 16. Última vez que se estressou? Ontem. 17. Tira uma selfie e mostra pra câmera. Vou tirar selfie no Snapchat, por causa que eu só tiro foto pelo Snapchat agora. Tirei a selfie aqui no Snapchat, vou colocar um efeito, né? Ela gravando. E agora a pergunta 18. Uma música com a palavra amor. Não sei. 19. O que é feio, mas você acha bonito? Não sei. 20. Mostra a última foto do seu Instagram. Uma foto do meu Instagram é essa daqui. Estão conseguindo ver? Essa aqui. Siga o meu Instagram aí, ó. Mudei o nome, porque aquele outro nome lá é muito difícil. Então essa foto aí. Me sigam lá no Instagram. 21. Uma frase que sua mãe sempre fala. Gente, eu não tenho pra falar uma frase, porque ela fala tanta frase. 22. Eu estou com fome. 23. Eu sou linda. Eu quero comer. 25. Ser amigo é... Ser amigo é tudo. 26. Quando você morrer, vou estar morta. 27. Um livro. A última música. Tem alguém aí? No mundo da lua. 29. Uma meta a cumprir de qualquer jeito este ano. Juntar grana. 30. Queria ser uma formiga para comer doce. Calça ou vestido? Vestido. 32. O que te faz feliz na TPM? Chocolate. 33. Seja feliz ou infeliz. Você tem dois caminhos para seguir, qual você quer. Feliz ou infeliz? Eu quero ser feliz. 34. Queria ser rica! 35. Queria ter... bastante dinheiro. No momento. Agora. 36. Se eu fosse homem... 37. Uma pessoa que você quer conhecer pessoalmente. A Eduarda, minha amiga. E de blogueira, sim. Julia Gerla. A Jenny. A Tacélia Coleia, minha dica de inspiração. Ela que eu tenho que conhecer na vida de, digamos assim, famosa. A
a Tassi Eduardo, quero muito conhecer ela. Um beijo. Te amo. A Tassi. Ela é o Cleio. 38. Cerveja é horrível, horrível. Só deu 39 na noite passada. Nossa, meu pai tá roncando. Dormi com um lanche. Dormi bem. 40. Poderia ficar horas comendo. 41. Careta. 40. Ser feliz até onde der. Sonhar, nunca desistir. Sei lá, não lembro, gente. Eu não tenho esses negocinhos, doida, não. 43. Morre de medo de barata. Barata. 44. Daria tudo para ir pro céu. Isso, com certeza. 45. Seu maior defeito, que é uma grande qualidade. Nada. Meu defeito nunca vai ser uma grande qualidade. A maior qualidade, que é um defeito. Não sei por quê. 47. Uma blogueira que você admira e 3 qualidades dela. Tem várias, várias. Só que eu vou colocar minha inspiração aqui, por causa dela que eu tô aqui hoje, que é a Tassiele Alcoleia. Ela é perfeita, ela é maravilhosa, ela é linda, ela é dedicada, ela é esforçada, ela é muito família, ela é carinhosa, ela é... Ai, gente, ela é incrível, ela é... É incrível, não... Sabe, ela é muito incrível, ela tem amor às leitoras, sabe? Ela passa um amor, ela fica feliz quando tem ali. Diferente, não diferente de todas as blogueiras, mas algumas blogueiras que eu sei, que eu vejo que elas não ligam muito para as leitoras, tá ali pelo dinheiro, tá ali pelo que tá ganhando. A mesma carinha, muito linda. 48, que horas são? 11h32 da manhã. 49, 5 palavras com a letra V. Vitória, Vitor, vencer. Olê, virada. 50. Indique 5 pessoas para essa tag. Então, eu vou indicar a Julia Gerla. Ela é do canal Make na Medida, só que tá a Julia Arner, eu acho. A Julia Gerla, minha amiga linda. Um beijo. A Jamie Mahet, que eu não sei falar o nome dela, do blog Fúteis Mais Úteis. A Victoria Ferreira, do blog Amante de Rímel. Quem mais, gente? É só 5 pessoas, mas eu vou indicar todas as meninas do grupo do WhatsApp Beauty Family, que tem várias blogueiras e youtubers lá. E eu quero indicar vocês, meninas do Beauty Family, também. Então, é isso, gente. Até aqui. Então, foi isso, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você não gostou, me dê uma indicação pra me melhorar. Comente aqui embaixo o que você achou do vídeo, clique no gostei se você gostou, se inscreva aqui, ó, vai estar aqui embaixo, se inscreva. E comente aqui embaixo também que vídeos você quer ver, que eu preciso de ideias. E me siga no Instagram, @mariaeduarda, mudei agora o nominho. Me siga no me adicione no Snapchat pra gente ficar mais perto. É você aí que tem um canal também. Você que tá aí do outro lado da tela tem um canal, eu quero ver você fazendo também. E quando você fazer, coloca o seu link aqui embaixo. Então é isso, meninas. Beijos, fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.